Mas não dá pra pegar a parte de cima, não. Quer que eu pegue a... Fale não. Pega as pessoas. Carnaubenses, residentes, carnaubenses ausêmbito, que dentro das programações alusivas às comemorações de Nossa Senhora das Vitórias, estão presentes aqui na nossa cidade de Carnaúba dos Dantas. Eu, na qualidade de representante desta municipalidade, orgulhosamente quero, nesta oportunidade, agradecer a todos vocês, a todos os carnaubenses, principalmente aos carnaubenses ausentes de Natal, de outras cidades do estado, de outras cidades, de diversas localidades do nosso querido Brasil. Quero, nesse momento, dar as boas-vindas a todos vocês, especialmente ao coral da Etiferne, que aqui se encontra para fazer a sua apresentação, abrilhantando assim mais ainda a nossa festividade de Nossa Senhora das Vitórias. De uma coisa. Excelentíssimo senhor prefeito municipal Paulo Medeiros, senhor vice-prefeito Manuel Lázaro, senhor presidente da Câmara Marcos Antônio Danta, senhores e senhoras aqui presentes, carnaubenses presentes, é nesta noite festiva em que reunimos, congratulando, unindo nossas mãos para mais uma vez prestar nossa homenagem à nossa terra da música. Terra da música que merece realmente receber este título, pois aí nós mostramos o nosso valor musical. Através da banda de música Governador Tarcísio Maia, que hoje, neste momento, estamos aqui reunidos com todos vocês para entregar mais instrumentos a esta banda e o seu fardamento. Instrumento esse que foi uma batalha desde 1994, eu já secretária no governo passado, no mandato de Valdinor, que a gente batalhava mais instrumentos para que cada vez mais melhorasse a nossa banda de música. Mandamos projeto para a Funarte, onde conseguimos 10 instrumentos. Mandamos o primeiro projeto para a Fundação Banco do Brasil, não foi possível atender em 94. Mas, graças a Deus, o ano passado mandamos o projeto para a Fundação Banco do Brasil, o qual nos foi atendido e hoje está sendo entregue esse projeto. Tem as suas etapas dentro da fundação, né? Tem essa demora, não foi possível, né, chegar ao recurso ainda o ano passado, mas graças a Deus. Hoje, 18 de outubro, em plena festa de Nossa Senhora das Vitórias,
Estamos tendo o prazer, juntamente com o prefeito municipal Paulo Medeiros, né, entregarmos a esta banda de música o seu fardamento completo, como também instrumentos para completar esta banda. É uma luta que vem antes. Eu lembro em 93, na festa de Nossa Senhora das Vitórias, a banda se encontrava apenas com 10 instrumentos, assim mesmos, meio danificados, precisando realmente que se fizesse um trabalho para melhorar esta banda. E foi o nosso empenho. Então eu, como secretária de Educação e Cultura, tive, né, o prazer de elaborar um projeto, né, de mandar, de buscar recursos juntamente com os prefeitos, para que hoje a gente pudesse ter a festa de Nossa Senhora das Vitórias abrilhantada por esta tão bela banda de música. Então, a quem eu parabenizo, a todos vocês da banda de música, e que vocês zelem por esses instrumentos, pois são eles que fazem as nossas alegrias nas nossas festas religiosas. Que vocês zelem, que vocês caminhem. E queremos também ressaltar o trabalho da Escola de Música, tão bem feito pelo maestro França, né, que vem há anos anteriores desenvolvendo esse trabalho e fazendo com que renasça novos talentos na nossa música. Eis a prova, com tantas crianças participando desta banda. Aí é onde a gente descobre os nossos talentos, que foram herdados de Tonheca Dantas, de Filinto Lúcio, de todos aqueles antepassados que vêm preservando a nossa música. Muito obrigada. Tivemos assim as palavras. Excelentíssimo senhor prefeito Paulo Medeiros, vice-prefeito Mané Lázaro, presidente da Câmara Marcos Antônio Dantas, demais autoridades, representantes do Banco do Brasil, comissão que representa os carnaubenses residentes em Natal, à frente Antônio Lopes e tantos outros amigos aqui, prezados conterrâneos. Este dia começou bem diferente em Carnaúba. Tivemos hoje aqui, logo cedo pela manhã, a chegada da comitiva dos carnaubenses residentes em Natal e outras cidades do nosso estado e até do nosso país, que vieram, como já se tornou-se uma tradição, participar com muita entusiasmo e alegria das festividades comemorativas à festa de Nossa Senhora das Vitórias. Um dia bonito que se completou agora na Igreja de São José com a novena comemorativa festiva tão bonita que todos nós presenciamos. Agora estamos aqui na Praça Caetano Dantas, local tradicional, que o ano passado nós, nesta mesma data, fizemos a entrega, resgatamos uma parte também da história de Carnaúba dos Dantas, com a entrega à comunidade do Centro Comercial José Azevedo, onde em tantos momentos inesquecíveis foram vividos pela família carnaubense. E hoje estamos aqui entregando o fardamento e os instrumentos musicais que foram doados pela Fundação Banco do Brasil. Isso significa resgatar uma das coisas mais importantes desta cidade, deste município, que é a sua tradição musical. Carnaúba dos Dantas, como todos nós sabemos, se projetou nacionalmente pela sua tradição, pela sua importância na cultura musical, através, como Maria José citou aqui, de Filinto Lúcio, de Tonheca Dantas e de tantos outros músicos que passaram e que fizeram com que esta cidade, através da música, cada vez mais projetasse a sua caminhada. E vejo aqui nesta noite, Paulo,
um sonho concretizado que era resgatar a banda de música Governador Tarcísio Maia, que com tanta dificuldade naquela oportunidade, me recordo bem, Valdemar, conseguiu com o ex-governador Tarcísio Maia os instrumentos para que iniciasse esse trabalho de formação de uma nova geração de músicos em Carnaúba dos Dantas. E hoje, esses músicos começam também a ressuscitar com essas crianças, com a escola de música, que o maestro França começou a fomentar e que hoje está aí o fruto mais importante, não dos instrumentos e do fardamento, mas a importância que são vocês para que esses instrumentos possam realmente abrilhantar todos os festejos, como hoje a festa de Nossa Senhora das Vitórias. E me sinto muito feliz de estar aqui participando desta festa, porque na minha administração e de Paulo e Maria José, secretária de Educação, nós encaminhamos a Brasília pleitos neste sentido, para adquirir novos instrumentos. E graças a Deus, consegui, depois de muita luta, depois de várias viagens a Brasília, depois de elaborado o projeto, lutar para viabilizar os recursos junto à Fundação Banco do Brasil. Doutor Juarez, juntamente comigo, Lorival, irmão do Paulo, e com o apoio do nosso deputado federal, Iberê Ferreira de Souza, conseguimos com que o projeto fosse aprovado junto à Fundação Banco do Brasil. E os recursos não saíram na minha administração, mas saíram pelas mãos de Paulo Medeiros, que foi a continuação da minha administração. E aí está, hoje, Paulo, você está de parabéns, entregando os instrumentos, entregando sim, resgatando a história da música de Carnaúba dos Dantas. Está de parabéns, Totinha, você que juntamente com a nossa querida Branca fizeram este espalhamento tão bonito para que a banda de música Tarcísio Maia possa se apresentar em diversos eventos do Rio Grande do Norte. Está de parabéns e agradeço também a Fundação Banco do Brasil por nos ter dado essa oportunidade de Carnaúba dos Dantas poder resgatar a sua história musical. Tanto, estou muito feliz de estar aqui e desejar que esta banda cada vez mais se transforme no grande instrumento de divulgação da história de Carnaúba dos Dantas. Paulo, secretários, pessoal presente. É com muita gratidão que estamos nessa noite fazendo a entrega mais uma banda musical, instrumentos de uma banda musical na nossa querida cidade, Carnaúba dos Dantas. Sentimos muito felizes, trabalhamos, fazemos muito esforço para o engrandecimento da nossa cidade, Carnaúba, e cidades vizinhas. Nós fizemos todo o empenho. Temos muita primazia pelo engrandecimento da música daqui da cidade de Carnaúba dos Dantas. Com muito prazer, muita satisfação que fazemos mais uma entrega dos instrumentos musicais. Muito obrigado. Ser bem breve, mas em nome da comissão organizadora da Associação Recreativa dos Carnaubenses Ausentes, nós queríamos só dizer da nossa alegria em termos sido tão bem acolhidos hoje pela manhã e pela demonstração de carinho que a população carnaubense demonstrou diante da nossa atitude de virmos até aqui partilhar da alegria e dos festejos de Nossa Senhora das Vitórias. Queríamos também fazer um apelo aos demais ausentes que se encontram aqui e que de repente encontram-se desgarrados, para que a partir desse encontro aqui em Carnaúba a gente procure manter um certo contato e, assim sendo, a gente possa organizar de verdade e colocar em prática um grande sonho, que é a organização de verdade da ARCA, que é a Associação Recreativa dos Carnaubenses Ausentes. Mais uma vez,
o nosso obrigado em nome da coordenação da Arca, ao senhor prefeito Paulo Medeiros, seus auxiliares, que tanto se esforçaram para que o dia de hoje fosse essa festa toda. E esse brilhantismo deve-se muito ao esforço deles, né? Então, acho que o que tinha de falar é isso. Nós só temos aqui a agradecer pelo carinho e pela recepção que toda a população preparou com carinho para a caravana dos ausentes que chegou hoje pela manhã. Muito obrigado. Vice-prefeito Manuel Lázaro, presidente da Câmara Marcos Antônio Dantas, Eli, representante da agência do Banco do Brasil, como também representando nesse momento aqui a Fundação Banco do Brasil, FBB, Totinha, demais organizadores da comissão dos carnaubenses ausentes, meu querido tio e padrinho Pedro Arbués, Valdenor, ex-prefeito, Maria José, secretária municipal de educação, é com muita alegria que estamos nesta noite fazendo o encerramento das comemorações que iniciamos pela manhã, quando estávamos na localidade mais conhecida por todos nós, dos Azevedos, recebendo a comitiva dos carnaubenses ausentes que estavam chegando de Natal para em passeata. A gente terminar de chegar à igreja de São José com Nossa Senhora das Vitórias para que todos nós tivéssemos, a partir daquele momento, a oportunidade de viver um dia de alegria, um dia de confraternização, um dia de encontro dos amigos e, mais especialmente, um dia do reencontro das famílias, da família de Carnaúba dos Dantas. Portanto, eu me sinto muito feliz, gratificado de estar aqui neste momento, no momento em que estamos fazendo o encerramento, entregando a banda de música Governador Tarcísio Maia o seu fardamento completo, a começar do sapato até o cap, que foi doado pela Fundação Banco do Brasil, através da agência de Parelhas, através da Superintendência de Natal, e que, em bom momento, veio para ajudar a nós que fazemos Carnaúbas e os Dantas a preservar, a resgatar a cultura através da música. Aqui, neste palanque, já foi dito antes, os nossos antepassados, hoje todos eles, por motivo do destino, não se encontram mais aqui. Tonheca Dantas, tradicionalmente conhecido não só em Carnaúba dos Dantas, conhecido no Rio Grande do Norte e no Brasil pela sua valsa bonita de Royal Cinema, de Filinto Lúcio, com tantas valsas e dobrados que são tocadas em Carnaúba dos Dantas e em outras localidades desse nosso querido país, de Pedro Lúcio, do Maestro Pinta, que foi o primeiro maestro da banda Governador Tarcísio Maia, quando na atual administração de Valdemar recebemos os primeiros instrumentos. Nós tínhamos à frente dessa banda de música o saudoso Mestre Pinta, como era bem conhecido, de Zé Alberto e de outros tantos e tantos
outros músicos de Carnaúba dos Dantas, que sempre fizeram a história da música em Carnaúba dos Dantas. Tanto, como já disse, da minha alegria, e eu quero neste momento agradecer a Fundação Banco do Brasil, a Eli, que aqui está presente, pois o gerente, por motivos de outras obrigações, não pôde se encontrar conosco aqui. Agradecer a Eli, a agência do Banco do Brasil de Parelhas, a superintendência do Rio Grande do Norte, por ter dado esta oportunidade a Carnaúba dos Dantas e a banda de música Governador Tarcísio Maia. Portanto, eu quero, nesse momento, parabenizar ao mestre Francisco Rafael Dantas, o popular França, que é extensivo a toda essa juventude de músicos de Carnaúba dos Dantas, que dependendo do meu apoio, da minha vontade de segurar, de preservar, vocês podem contar com Paulo Medeiros, que eu, se Deus quiser, até o final do meu mandato, procurei fazer dentro das possibilidades do município, fazer de tudo para que a gente continue segurando e mantendo essa tradição através da música, da banda de música Governador Tarcísio Maia. Muito obrigado.
e os nossos parabéns ao Carlos Guedes, Câmara Leve, que compôs este belíssimo dobrado intitulado Topinha, né? Membro da Associação dos Carnovenses Ausentes.